Tempestade de Beleza. Um vento forte soprou, a palmeira balançou, o bambuzal estremeceu, mas não se abalou. Podia-se ouvir em alto som o farfalhar das folhas caindo, os pássaros se recolhendo aos seus aposentos. O céu escureceu e ficou cinza, como o inverno em meio ao verão. E a chuva grossa caiu sobre aquelas lindas árvores. E elas dançavam destemidas ao som da tempestade. Quem passava pela rodovia podia observá-las dançando radiantes, com pompa, vigor